Fala galera, beleza? Então, bora para mais um videozinho de pesca sub no jet ski. Essa aqui vai ser bem bacana. Tive a sorte, né, de capturar um galdo alto, também conhecido como aracunguira. Um peixe não só muito saboroso, mas também bem esportivo, né? Teve um reboque violento. É uma pescaria bem legal mesmo. Bora curtir as imagens aí. Essa primeira captura aí que vocês vão ver foi para treinar um pouco a mira, porque realmente nos últimos mergulhos eu tenho errado muito tiro, dado tiros ruins, né, tiros baixos. Então aproveitei a oportunidade, né, dessa afundada aqui, que apareceu uma sarda, que é um peixe muito saboroso. Então resolvi aproveitar e treinar um pouco a mira também. Bom, já garantimos o frito, né? E já treinamos um pouco a pontaria. Bora ver se a gente encontra já um peixe mais interessante, né, pro dia. Então, depois de várias sondagens, vários mergulhos, eu consegui encontrar essa posição aqui, que tinha muita vida, né? Na pedra, sardinha, cardume de carapau, e muita movimentação, né? Muita vida, e isso ajuda a atrair, né, os predadores. E deu certo a tática, e não foi muito tempo depois apareceu, né, o xarel. Foi muito bacana, fora que o visual da pedra estava muito legal mesmo. Finalmente dei a sorte grande. Mal cheguei, né, no topo da pedra, já avistei, né, os dois xarés, o galdo alto, aracanguira, como vocês queiram chamar, passando por cima, né, para ver o comidinho. Caro demais. E que reboque, rapaz. Quase perdi a arma. Aí a adrenalina vai a mil mesmo. Não tem jeito. Bom demais. Haja adrenalina, o coração tava a mil nessa hora.
morrendo de medo de perder o peixe, mas graças a Deus deu tudo certo, consegui levar o peixe até o jet ski, né, porque o bicho briga pra caramba, e pegar a segunda arma pra garantir, né, com o segundo tiro, e poder embarcar o peixe com mais segurança. Foi muito fera. Agora sim, troféu na mão, tá tudo certo. O peixe da foto tava garantido. Bom demais. Após a captura do galo do alto, né? Entrou um tempo feio, muito vento, e como já tinha garantido, né, o peixe do dia, achei, por questão de segurança, é melhor voltar para a terra. Mas tá tudo certo. A pescaria foi show. Galera, muito obrigado aí por assistir o vídeo. Não deixe de deixar seu like. Você aí que tá vendo não é inscrito. Se quiser ajudar o canal, se inscreve aí. Mas é isso aí, galera. Até a próxima. Valeu. Abração.